Alô pessoal, bom dia, são agora 11 da manhã e eu estou aqui à porta do cabeleireiro para ir então fazer aqui uma mudança nesta juba tricolor, que neste momento nem é ruivo, nem é louro, nem é castanho, não é nada, e portanto eu hoje vou tentar uniformizar o meu cabelo e vocês vêm comigo. Aliás, o meu objetivo é partilhar um bocadinho o meu dia hoje com vocês, portanto vocês vêm comigo para todo o lado, não é só arranjar o cabelo, mas eu sei que é uma das coisas que vocês têm mais curiosidade e que mais me perguntam é relativamente ao meu cabelo, o que é que eu lhe faço, o que é que eu deixo de fazer, e por mais incrível que pareça, eu já não mexi no meu cabelo há muito tempo, ele simplesmente foi abrindo com a descoloração que eu tenho por baixo, como vocês sabem, ou se não sabem, ficam a saber, eu tive o cabelo super descolorado, quase branco no ano passado, e portanto eu ainda tenho muitos restos de descoloração, e como eu parei de pintar de escuro o cabelo, ele começou a abrir naturalmente porque eu também, eu próprio, o meu tom natural de cabelo é mais claro do que aquele que eu tinha. Mas não pensem que este momento será totalmente relaxante, porque eu tenho aqui a minha tralha toda para trabalhar. Enquanto eu estiver a fazer o meu cabelo, vou responder a e-mails, coisas que tenho pendentes, também editar alguns vídeos para vocês, porque eu ontem tive mesmo de tirar um dia off. Eu já há vários dias consecutivos, até mesmo no fim de semana, que ando a trabalhar sistematicamente e, portanto, já há muito, muito tempo mesmo que não tinha assim um dia completamente pleno e completamente desligada de tudo, e portanto ontem eu senti mesmo necessidade de o fazer e acabei por fazer e soube-me muito bem, acabei por ir à praia, relaxar, sentir aquelas boas vibes do oceano e deste sol maravilhoso que nos tem acompanhado nestes últimos dias e portanto hoje é para voltar à carga. Cabeleireiro, já tenho o meu cabelinho pronto e como vocês podem ver não foi nada assim muito dramático, simplesmente eu queria cortar muito os laranjas aqui da zona de cima, porque eu antes como estava com o cabelo muito escuro, o que acontece é que a cor começou a aclarar naturalmente porque eu parei de fazer coloração e então ele estava a ficar mais laranjinha e então foi isto que eu acabei de fazer, fiz um género de um contouring na zona do rosto e aclarei aqui também de lado. Fiz umas mechinhas e depois dei um banho para ficar assim num tom mais bege, para ficar mais natural possível. E pronto, é este o resultado final. E já são quase 3 da tarde neste momento e eu estou com muita, muita fome. Eu comi uma frutinha enquanto estive no cabeleireiro, mas agora vou para casa. Depois do almoço queria muito gravar um vídeo também para vocês, pessoal, porque eu queria muito fazer fim de semana duplo outra vez. Queria lançar não só este vlog, mas também outro vídeo, porque tenho gostado muito do vosso feedback relativamente aos fins de semana a dobrar. Portanto, é uma coisa que eu quero, sem dúvida, tentar fazer todas as semanas se conseguir. Vai ser bem simples, pessoal. São os legumes assim salteados e depois temos aqui uma latinha de atum. E, em princípio, também devo cozer um ovo ou então fazer como se fosse ovo mexido para misturar com os legumes. E entretanto, também estive a dar um jeito aqui na cozinha porque estava assim um bocadinho caótica, tinha muita louça e muita coisa fora do sítio, então estive a dar um jeitinho. Entretanto, temos aqui a dona Maçãs, que está muito quietinha porque tem muito calor, não é, meu querido filho? Está muito calorzinho agora e a Celsius tem muito calor. Então está aqui no chão, fresquinho. Bem, pessoal, já são 5 da tarde. Vou agora fazer as unhas com a Denise. Mas estive a dar um jeito aqui na cozinha, estive a lavar tudo, deixar tudo impecável, a pôr também a máquina a lavar, porque a minha casa está o caos e, portanto, eu precisava mesmo de lhe dar um jeitinho. Já dei um jeitinho aqui na cozinha e depois, quando voltar, também vou dar um jeito no resto da casa, porque eu prefiro limpar a casa durante o dia e depois à noite poder gravar, porque consigo fazer isso através das luzes que tenho e consigo mimicar como se fosse luz do dia, enquanto que estar a limpar e estar tudo escuro e, para além de ter que fazer barulho com o aspirador e tudo mais, eu prefiro então inverter um bocadinho as coisas. E fazer já a limpeza da casa agora, para ficar tudo certinho e me conseguir organizar, porque isto está mesmo caos. Eu neste momento estou a beber um cafezinho porque eu já estou a precisar de alguma energia. Eu levanto-me sempre muito cedo,
às 7, 7:30 já estou a pé. Portanto, quando chega ali, assim, agora aqui às 4, 5 da tarde, começa a ficar com alguma quebra, portanto, o meu amiguinho vem-me aqui ajudar. Acabei mesmo agora de chegar a casa e já fiz a minha unha, escolhi assim um tom mais para o verão. Aliás, até pus votação no Insta Stories porque eu estava na dúvida de cor escolher. Experimentei também pela primeira vez fazer as sobrancelhas com a Dani e eu amei. Elas estão assim mesmo gráficas, como eu gosto, ficam assim mesmo direitinhas. E eu gostei imenso do trabalho que ela fez nas minhas sobrancelhas, acho que ficaram 10 mil vezes melhores. Agora é a hora de voltar às arrumações, tenho isto tudo aqui espalhado pela casa. Portanto, vou dar agora um jeito aqui à sala e depois continuar no resto da casa. A cozinha já está arrumadinha, portanto, só falta mesmo aqui a zona da sala, do quarto e depois o estúdio, que é o que está pior. Mas vou tentar arrumar tudo o mais rapidamente possível. Eu tenho aqui a minha linda, minha querida, minha fofinha, moça, não sei, não é? Cécis vai-me ajudar a arrumar as coisinhas? Vais-me ajudar a arrumar as coisinhas, Cécis? Queres ajudar? Queres, amor? Agora fui ao meu telemóvel porque me ligaram e são neste momento 8:32. Como assim a minha tarde passou a correr? Eu não percebo, a sério. Ao menos consegui arrumar tudo aquilo que tinha para arrumar. Também já tirei casacos de inverno dali que já não vou usar. Ficou tudo arrumadinho, não foi maçã, licença. E pronto. A cama está feita, está tudo arranjado. A cama já estava feita, aliás. Eu tive foi mesmo a arrumar a roupa porque esta minha banqueta estava com roupa até acima, ali encostada à parede. Coisas que eu tenho vindo a evitar de arrumar, mas chegou a hora de arrumar. Expirei agora também aqui a zona do quarto, também já está tudo arrumadinho. E era assim a pior área, era uma área que estava mesmo muito, muito desarrumada. Aliás, eu acho que passei a maior parte do meu tempo mesmo ali a arrumar o quarto. Eu acho que só no quarto demorei para umas 2 horas. E a sala também já está toda arrumadinha, toda limpinha. É que está arrumada e está limpa também, porque eu expirei, lavei o chão. Arrumei aqui tudo, limpei o pó, portanto, acho que ao menos estou satisfeita com o resultado final. Acho que precisava mesmo de arrumar a minha casa, porque já estava num estado em que eu nem conseguia já trazer as coisas para as áreas, porque estava tudo tão desarrumado que eu queria gravar e queria fazer coisas e já nem dava, porque era uma confusão autêntica que nem eu própria, no meio da minha confusão, me conseguia arranjar. Dona Elsie, entretanto, está aqui à espera para irmos à rua, não é, filha? Mas eu acho que lhe vou dar primeiro comida, que é para depois irmos à rua fazer o cocó e o xixizinho. E, portanto, acho que vou já preparar o meu jantar e o jantar da Elsa. Depois, entretanto, tenho aqui os peluches dela, porque eu tenho que arranjar um sítio para pôr os peluches dela, porque ela tem peluches e brinquedos espalhados por toda a casa. Aquele cestinho agora está cheio de mantas, porque eu já não utilizo tantas mantas. Tirei as mantas todas do sofá, porque está tanto calor que já nem faz sentido ter as mantas no sofá, portanto eu vou ter que arranjar um sítio fixe ou um cesto, qualquer coisa para pôr ali ao cantinho, que é para ela conseguir ter acesso aos brinquedos, porque o que acontece neste cesto é que eu ponho e ela depois não os consegue tirar e fica frustrada, portanto eu quero mesmo arranjar um coisinho para colocar os brinquedos dela. Acabei mesmo agora de fazer o meu jantar, é o género de uma caldeirada, mas apenas com legumes e bacalhau. E depois tenho aqui também já uma tangerina descascada, que estive a descascar enquanto o jantar estava a ser feito. E o meu copo de água, é claro que não pode faltar. E entretanto vou dar comida a esta pequenina, não é, meu amor? Para eu depois também ir jantar, vou deixar a refeição um bocadinho e vamos dar comidinha a esta garota linda. Bye.
vocês viram, começámos o dia em arrumações, finalmente o estúdio está arrumado, minimamente arrumado, ainda há aqui algumas coisas para organizar, que eu tenho aqui deste lado, são recebidos e também algumas coisas que eu retirei do meu roupeiro. No fim de semana passado eu estive a organizar com a minha avó, com a minha mãe e com a minha mana aqui o meu roupeiro, elas vieram cá, também tiveram a escolher algumas coisas para elas e isto foi o que acabou por sobrar, entre aspas, dessa arrumação. Eu reduzi o meu roupeiro a metade, se posso-vos dizer, fiquei muito orgulhosa de mim, consegui reduzir a 50% do meu roupeiro, que é muito, muito fixe. Portanto, tenho ali um saco gigante de sapatos e também de roupa, e estas roupas são coisas que eu sei que as minhas amigas vão adorar e, portanto, eu selecionei estas coisinhas para elas também, porque normalmente nunca vendo a minha roupa e eu acabo sempre por doar ou dar às minhas amigas. Claramente não será hoje o dia também para fazer esta organização, porque a minha ideia é neste momento despedir-me de vocês para poder editar este vlog. Eu espero muito que vocês tenham gostado, meus amores, e que tenha sido divertido assistir um dia de arrumações barra cabeleireiro barra unhas com Rochinha. E é claro, se vocês gostam de vlogs, deixem desde já o vosso grande gosto, subscrevam o canal aí no botãozinho vermelho abaixo e cliquem no sininho para ativar as notificações para ficarem a par de todas as novidades. Entretanto, vou-me pôr a editar e hoje também vou gravar mais um vídeo para termos fim de semana duplo. E a Marcelsis também diz adeus. Diz adeus, Marcelsis. A minha princesa. Tchau, pessoal.